Mário Kibar, muito boa noite. Boa noite, bem-vindos à primeira emissão deste fantástico programa aos sábados à noite na SIC. Chama-se Nunca Digas Banzai. A ser mesmo um divertimento, todos os sábados à noite estamos já a conhecer os nossos colegas japoneses. Este é o Sr. Fujimoto. E este aqui, o Fujikaro. Portanto, são alguns dos apresentadores que nos farão companhia ao longo destas semanas aqui aos sábados à noite na SIC. Exatamente. Começamos a ver os primeiros concorrentes que se aproximam da zona de jogos. Nós estamos a reparar que eles são todos muito ordeiros, vêm calmamente com as suas armas que nos irão servir para alguns dos fabulosos jogos que iremos ver esta noite. Exatamente, além dos concorrentes, alguns familiares acompanham também os ditos? É, eles vêm todos, têm todos um ar normal, pacífico, são pessoas bem dispostas e estão com toda a garra para começarem este novo programa da SIC. Está aqui a Regi, que organiza os jogos. É, aqui é que tudo é resolvido. Tudo é resolvido. Tudo é pensado. Estes são, ao enfim primeiro, estes são os grandes cérebros desta ação. Eles vão, como estamos a ver, vão verificar se os jogos que eles pensaram, se têm o grau de dificuldade que eles querem, se os concorrentes vão ou não conseguir ultrapassar os obstáculos à medida que eles se lhes vão apresentando. Enfim, aqui vai ser o laboratório de toda a engrenagem que são estes jogos japoneses que nós temos a oportunidade de ver hoje. Eles observam já algumas das performances dos concorrentes que se aproximam para tentar ajustar o nível de dificuldade dos jogos, para dificultar bastante a tarefa aos concorrentes. É, ele diz assim: achas que vão ficar sem pernas? Acho sim, com a cabeça, batem com a cabeça, com a cabeça. Achas que vão ficar sem braços? Braços e pernas. Achas? Vão. Yes. Sem nada, vão sobreviver? Não. Aí está, mais um apresentador. E ele está-nos a explicar o objetivo do jogo. Está muito cansado, porque ele já experimentou a prova e diz que foi interessantíssimo, foi extraordinário, foi espantoso a sensação que ele sentiu ao efetuar a prova. Portanto, o objetivo é os concorrentes saltarem por cima daquele muro, e é esse o objetivo. O problema é que deste lado, o terreno, como podem verificar, tem inúmeras poças de lama. Mas eles não se importam com isso. Vêm todos contentes. Lama. Vêm de blazer, de calças. Reparem. Eles estão a conseguir. Estão a tentar passar. A tentar. Este muro para o outro lado. Isto aqui é, digamos, a primeira triagem. Eles passam. O terreno foi cuidadosamente preparado para eles ficarem todos enlameados. Eles vão pormenorizar luva branca para fazerem este salto. Outro, estou a ver agora ali aquele concorrente que acabou de cair. Está de fato e gravata. Este é um jogador de rugby que se... Enganou no caminho. Temos ali o senhor Fujikaro que tenta incitar os concorrentes a saltar o muro. Um pormenor importante e curioso é que todos os concorrentes que tivessem mais de 1,70m não podiam participar nesta prova. Exato. Este muro, devido às suas características, é chamado por nós o Muro das Lamentações. E eles continuam, aquele executivo... Insiste, não se dá por vencido, repara. É, ele não, ele volta atrás, toma balanço. E o repórter da SIC tenta saber dele o que é que acha desta prova, qual é o grau de dificuldade, está com dificuldades em ultrapassar. É divertidíssimo, quando se senta a lama a ensopar na roupa é divertidíssimo, uma sensação agradável, é muito agradável. E tu aliás o indumentário aí com esses ténis e gravata, isso é mesmo assim? É exato, eu quando saio do escritório ponho sempre os ténis, é mais prático para andar. E é como vem um japonês apaixonado por Portugal, porque na lapela direita do senhor tem ali uma coisa que parece muito uma bandeira portuguesa. Bom, e continuamos aqui nos jogos. SIC. Ele tenta mais uma vez, não se dá por vencido e dá um bruto malho. Então, vai desistir ou não? Insisto, hei de conseguir vencer. Diga, fale para aqui, é para o Jornal da Noite. Não há oposição que se me oponha. Hei de conseguir. Aí vai ele outra vez. Tenta. Temos que fazer um muro mais alto. Sim, mesmo assim houve alguns que conseguiram. Passaram muitos, não pode ser. Vais ver a surpresa que eles reservam a seguir. Anda cá, anda a ver isto. Anda. Bom, lá vão eles aqui. Eles aqui lá têm uma pequena maquete do próximo jogo. É, com os planos da pólvora. Exato, que eles são os criadores dos jogos. Reparem, não, isto não estava previsto.
O objetivo do jogo é, o concorrente pendura-se pelo pescoço numa corda e tenta saltar... Pelos cabelos. E tenta saltar para outra plataforma. Não é isso. Sem ficar sem o cabelo, não é? Sem ficar com o cabelo. E ele diz, não pode ser. Eles têm que ser presos mesmo é pelo pescoço, para termos a certeza que vão chegar ao fim mortos. Ora, repare. Vamos lá ver. Está a ver? Está o concorrente, vivo, ainda, vivo, caiu. Podemos lhe dar umas pancadas pelo cair logo, depois vem para aquele lado. E se não cair, cai num fosso cheio de serpentes e de vidros. Tudo misturado. Pronto! É isso que é preciso, é que eles não sobrevivam. Não, é que estes senhores têm, no fundo, uma posição, como nós vamos perceber daqui a pouco, uma posição a defender. Eles têm um castelo e querem impedir que todos os concorrentes lá cheguem para lhes roubar o mando, não é? E está o primeiro concorrente. E a primeira tentativa? A primeira tentativa, ele caiu diretamente nas farripas de fibra de vidro, altamente cancerígeno. Vai o segundo. Eles sabem que se caírem depois terão poucas hipóteses de sobreviver. Mas insistem. Ainda há a possibilidade deles caírem, é esse o objetivo do jogo, e fazerem traumatismos cranianos contra aquela placa que está ali, como se verá. Este ia conseguir, mas está felicíssimo. Ele diz, que bom caí! Isto é o espírito de sacrifício dos japoneses. Este é uma tentativa. Este foi cumprido um dos objetivos do jogo, que era... Deve ter ficado com os dentes a menos. O maciço facial ficar destruído. Esta é uma perna também. Uma perna e não só. Isto dará... Vejamos. Trabalho. Isto dá trabalho aos hospitais da área da residência. Conseguiu. Sim, senhor, mas parabéns. Eles ficaram desiludidíssimos. Claro. Conseguiram mais uma vez! E quem paga? São os assistentes que estão ali à frente, claro. Realização, que vão levando com o leque de Lady Vandermeer ali em cima da cabeça. Não pode ser! Temos que fazer jogos ainda mais difíceis, barreiras mais altas. Sim, sim. Lá com eles. Ora, aí está um novo jogo. Um novo jogo, nova maquete. Isto é um pântano. É um pântano. Crocodilos. E jiboias. Reparem, os concorrentes vão ter que saltitar naquelas pedras. Pedras entre aspas. Sólidas. Exatamente. Só que há umas que estão mal seguras, reparem. O apresentador faz a demonstração e ele está felicíssimo. Ele está a dizer, imagina quando eles puserem o pé aqui e caírem e forem comidos pelos crocodilos. Lá vai o primeiro. Vai o primeiro concorrente. Reparem bem. Convencidíssimo. Aí está, diretamente num bloco. E agora os crocodilos. Cuidado. Os crocodilos, repara, ele está a gostar. Ele sente as mordidas. É, ele não. Mais um ainda. Está um jovem concorrente que continua ainda na primeira prova. Na primeira prova conseguiu também. É, este também conseguiu. Portanto, agora vamos ver a série de concorrentes que conseguiram passar aquela primeira fase sim, e que não conseguem conseguiu, passar. Conseguiu muito bem. Bem, ai, minha cabeça! Aí está. Aqui ali tem uns ferros subaquáticos que provocam também várias contusões nas pernas. Sim, sim, sim. No mínimo. Lá vai para a fibra de vidro. Lá vai para depois onde? Com a água acaba por inchar e provocar alguns cortes. E vai correr. Vai há confiança? Não, parou. Reparem. Dois. Os gritos. Isto é o número da libelinha e das folhas de nenúfar. Exatamente. Ele vai saltando. É, fábula. Vai saltando outro. Este está com um cara de poucos amigos, este japonês. Vamos ver se ele consegue. Não, conseguiu. Conseguiu perfeitamente. Reuniu alguns objetivos. Este também conseguiu passar a primeira fase, agora... Aí vem ele, vem ele, apesar de tudo, ele insiste. Confiante, vai. Para a segunda, um, dois, três, quatro. Aí está, japonês para o charco. Vamos a isto, este vai de viseira. Este vai de óculos. Vai de óculos, portanto, tem alguma proteção extra. E mas caiu. Olha, mas... Isto foi um traumatismo da coluna cervical. Agora, mas continuou rígido. Reparás, ele continua muito rígido, corre com as costas muito direitas. Ah, e para o chão. Conseguiu também. Olha, adivinha onde é que ele bateu. isto parecia um bailado daqueles. Não, mas ele diz, não, vou desistir. Mas eles persistem na boa maneira da tradição japonesa e vão continuar. Este senhor já tem a arte de ter muito mais experiência da coisa. Sim, sim. Mais idade, não é? É, mais idade, vai parar para ver... Aí está, continua muito bem, ele desconfiou daquela e desconfiou muito bem. Agora já é possível ver algumas... Já algumas técnicas, já uns concorrentes que... Estão a conseguir, estão a conseguir, sim, não se atiram logo... Passou, muito bem. Há confiança, mais um conseguiu, não pode ser. Não pode ser,
Isso parece o Rangel e o Mesco agarrados às telenovelas. Não pode ser, eles entraram primeiro. Não, entraram segundo. Não, vais ver agora. Vamos para o genérico final. Eu descobri um jogo irresistível. Vais ver que os concorrentes vão sofrer bastante e vai dar oportunidade a nós e aos nossos telespectadores de se entusiasmar imenso com as... Isto é uma espécie de labirinto. É um labirinto, exatamente. Tu que estiveste presente na regi destes jogos... Podes-nos explicar um pouco, mas vamos lá ver. Eu explico. Agora, o objetivo do jogo é o concorrente entra por um lado do labirinto, pare aqui ao canto inferior esquerdo dos vossos ecrãs e vai tentar sair pela saída que é no canto superior direito dos vossos ecrãs. O problema é que tem dois gorilas japoneses, dois mongóis japoneses que tentam agarrá-los e fazer as maiores atrocidades. Não olhem! Tapem os olhos! Isto é uma espécie de... Afasta as crianças. Dos 10 horas do arte no labirinto. Sim. Vamos ver se este cumpre. Se este cumpre, conseguiu. Com muita facilidade, aliás. Muito bem, passou. Vamos ver se consegue... Vamos ver se ele consegue ultrapassar. O segundo obstáculo. Mas este é outro. Isto é um kamikaze, repara. Isto é exatamente um kamikaze. Vai mesmo... Tudo ou nada. Fará a Harakiri no final disto, se não conseguir terminar a prova. Muito bem. Ele vai também. Muito bem. Vai muito bem. Nenufar, lá vai andando. Bem. Pé ante pé. É. Lá chega ao seu objetivo. E agora continua. Vai um bocado desconfiado quando é que isto se abre. Reparem que os ditos gorilas vão batendo com as portas, que era para despistar os concorrentes. Vai, bem. Para a esquerda. Isso. Não. Em frente. Podes avançar. Agora neste momento está cercado. Está cercado. Com aqueles dois gorilas de um lado e do outro. É emocionante. Ele não sabe... Ah, isto foi apanhado! Ainda bem apanhado! Não. Vai! Não consigo. Isto leva uma meinha cor-de-rosa. O que é isto? É um baby grow, não é? Uma espécie de baby grow. para gente crescida. Ele está a chorar. É um modelo de penas na cabeça. Aí está. Vai ele. Muito bem. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, muito bem. Agarra-te! E agora, esquerda ou direita? Esquerda. Eles já estão a adquirir uma certa tática. Sim. Já estão a conseguir, pelo menos, vencer os dois. Ele está muito convencido, repara. Ele pensa vou acabar com eles. Os mongóis estão cá fora, não estão, estão lá dentro. Estão lá dentro. Vamos lá ver. Isso. Ele precisa ter uma tática. Agora à direita. Frente. Ai, que ele está lá. Volta para trás! Não, é aí mesmo, ele vai se pôr na boca do lobo. E vai mesmo? Parabéns, o primeiro! Conseguiu! Ali, exatamente! Assim. Não é possível! Tinhas dito que isto era infalível! Vamos trocar. Não admito! Vamos trocar os mongóis por leões, que assim... Não. Eles vão é destruir os concorrentes que conseguirem chegar até perto do castelo com estas pedras enormes, não é? Portanto, o objetivo é esmagar os concorrentes. Possível na cabeça porque... Não vais ficar desiludido, repara. Os concorrentes atravessam... Mas os concorrentes já vão com um gancho na cabeça, não é? Aquele gancho ali. Sim, aquele gancho... Não vão ser destruídos por estas pedras, esmagados, portanto... Se não, pelo menos inválidos. Repara, eles vão passar aqui e nós largamos uns pedregulhos e eles morrem. E eles morrem esmagados. Ali numa vala com um ali ao fundo. Vamos lá ver como é que será isto na prática. Eles divertem-se muito. Que divertido! Horas, esmagada! Boa! Imba! Mais uma e tal. Já não há concorrentes, mas eles continuam a divertir-se a tirar as pedras. Bom, mas o que é que tem aquilo? Aquela terra está toda... Ele diz que a terra está toda umedecida, cheia de lama, que é para dificultar ainda mais a tarefa aos concorrentes. Repara, aí está o primeiro pedregulho! Ai. São os assistentes. Olha, aquilo já ficou com um tornozelo deslocado. Pois agora... Ai, cheio na cabeça! E repara no aspecto robusto do capacete. Eles fazem de propósito, metem uns capacetes tipo folha de plástica para eles se alejarem. Repara, olha que giro, olha que Não, só me atingiu na orelha. Pena. Temos que arranjar uns pedregulhos mesmo a sério. E agora eles têm umas armas que disparam um líquido viscoso, altamente corrosivo, e disparam para um pequeno alvo que eles têm no capacete. O objetivo é justamente destruir aquela espécie de... Uma aurelazinha, não é? De aurela justamente ali. Já está. Quando isso acontece, os concorrentes ficam fora de jogo. Aqui diz iluminado. Iluminado.
Morto. Lá vai mais um concorrente. Para a primeira prova, repara como ele vai com os colarinhos levantados. É uma questão de estilo. Sim, sim. Estética, assim. Estética. É. Lá vai ele. Conseguiu passar a fibra de vidro. Vai a coçar-se durante todo o tempo. O número dos nenúfares novamente. A linguinha vai tentar passar. Eu chamo a atenção aos nossos telespectadores que os primeiros concorrentes atiravam-se para esta prova à confiança e agora os concorrentes são muito mais minuciosos. Tem muito mais cuidado. Porque os outros já lhe contaram a experiência que é bater com a cabeça numa daquelas pedras. Essa experiência é traumatizante. Lá vão eles para a Gruta dos Mongóis, para o labirinto. Reparem a música. A condizer. Eles são campeões de sumo, aqueles mongóis, que é uma luta oriental. Passou, conseguiu! Excelente desempenho deste concreto. Bom, agora vai tentar passar o número das pedras. Estas pedras são diferentes das anteriores porque são muito mais pesadas. Muito bem. Portanto, reparem aquele bloco de concreto! E acendo, reparem. Aqueles homens são uns pequenos. Ao lado ele está a conseguir, mesmo assim, com aquele charme. Os homens que lançam os tribunos são pequenos super-homens. Eles estão a uns. Isto parece a guerra das audiências, não é? Vai mais uma voltinha. Bom, mas eles mesmo assim espalham-se. Não há necessidade. Eles conseguem. O melhor seja em lamear bem aquilo. E não há necessidade de contar. Aí está, estão eles com líquidos corrosivos. Tentam, ele foge. Porque está, reparem. Há até notícias de alguns concorrentes que ficaram cegos com esta tinta, não é? Porque esta tinta é uma tinta normal de pintar. Não. Nas casas, de pintar tudo. Aí está, foi apanhado. O objetivo era mesmo tirar aquela auréola. Aí está, reparem. Mais um concorrente. Conseguiu, muito bem, sim senhor. É, estes últimos já vão mais calmo. Muito já mais calmo. Seguros de si. Reparem, ele vai. Lá vai para os nenúfares direitinho. Faz felicíssimo. Vou conseguir passar, eu vou todo confiante. Consegui! Muito bem, sim senhor, aguentou-se muito bem! Uma espécie de perna longa, enfim. Consegui! Vai, onde está? Bom, e agora lá vão para o número dos mongóis. Os mongóis. Ou o labirinto. Aí está. O objetivo do jogo, volto a repetir, é o concorrente que tem que conseguir passar do canto inferior esquerdo dos vossos ecrãs para o canto superior direito, onde tem uma saída. O problema é os mongóis que tentam agarrá-lo e se o agarrarem... Partem-lhe o pescoço. No mínimo. E eles fazem barulho para induzir o concorrente em erro. Exatamente. Eu suponho que o concorrente, passado um pouco, depois de dar tantas voltas, ele já não deve ficar completamente baralhado. Até porque as portas são todas iguais. São todas iguais, aliás, há umas falsas. Ele vai ser apanhado. Ai, ele não viu, mas desconfia. Que há umas portas que não abrem. Exato. Ele viu. Ele vai se meter na boca do lobo. Não, conseguiu passar. Vai lá, força, vai voltar à primeira forma, como se diz na tropa. Exatamente. Os concorrentes têm uma vantagem, é que o tempo não é fator importante aqui nestes jogos. Tem também uma grande desvantagem, que é, normalmente, ter uma constituição física muito inferior à dos mongóis, não é? Bastante inferior. Reparem, ele... Tirem-me daqui, quero a minha mãe! Ele tenta agora uma nova tática. Que é... Fala com isso! Força! Vamos embora! Espera, calma! Pois, ali não havia. Conseguiu! Muito bem, sim senhora! Conseguiu, lá vai direitinho agora enfrentar os pedregulhos da concorrência. Os pedregulhos da concorrência, que são já o jogo do ganso, estás a ver ali, a nova telenovela. Inúmeras telenovelas brasileiras, mais 30 filmes, e eles lá vão conseguindo, no meio da guerra das audiências, chegar até à outra margem. Enlameados, no fundo, muita lama, mas muito contentes, muito felizes. Estão os cérebros da questão, sempre em cima dos concorrentes. As meninges. E parece-me que este vai conseguir. Sim, parece-me que vai ser o primeiro vencedor desta noite. Dia no Japão, mas noite aqui em Portugal. É o primeiro. Calma, porque ainda falta mais uma prova duríssima até ao final. Como podem ver, esta rede é uma rede que não tem o mínimo de consistência, porque se desfaz. Ao mínimo toque. Aliás, eu dizia ali embaixo, não sei se os espectadores conseguiram ver aquela legenda que dizia perigo morte. É, este provavelmente não vai conseguir chegar, porque senão as meninges do programa vão ter que aumentar o grau de dificuldade. Eles têm sempre um recurso que é cortar a corda na extremidade. E aquilo é um canyon com... Não, mas centenas de... Conseguiu! Excelente desempenho. Meu Deus, isto merece mesmo uma reportagem.
Como é que foi, esta prova? Excelente, excelente, adorei. Aleijei-me imenso, mas adorei. Tem alguma coisa partida? Sim, sim, eu, pelo menos um braço acho que desloquei. Então eu voltava a fazer tudo de novo, hein? Eu agora preferia que houvesse um intervalo. Um intervalo, tenho a certeza? Sim, sim, um intervalo. Dei um bocadinho de descanso. Eu também não quero fazer mais uma prova. Sim, quero. Quer? Bom, mas vamos então para o intervalo. Fica aí. Boa noite. Ainda bem que ficaram aí para assistir à segunda parte deste programa novo dos Sábados à Noite no SIC. Nunca digas Banzai. E começamos já com um concorrente que veio diretamente das oficinas de bate-chapa, nem mudou de roupa, e está divertidíssimo. O objetivo era saltar para a plataforma ali em frente, só que, enfim, pronto, ele preferiu contra a madeira. Contra a madeira e cair na fibra de vidro. Exatamente, e agora levou com outra em cima. Este é um desportista do futebol do Porto, que tem andado bastante maltratado. Sim, imagina a fibra de vidro naquelas pernas, sem calças. Este é um camponês e, se repararem, esta parte dos jogos já é feita no inverno, porque está tudo branco. Sim, reparem. Este é o professor Pardal lá da zona, cai como aos outros, e este é um pintor... Ai, ele nem sabe como é que conseguiu. Repara, ele é mágico. Isto é magia. É verdade. Ou não estivéssemos nós num sábado mágico. Sim, sim. Este bateu, pronto, um dos objetivos, partiu o maxilar. Exato. Portanto, foi conseguido. E este conseguiu? Não, não conseguiu. Não conseguiu, mas teve traumatismo craniano. Desafiou a lei da gravidade e não conseguiu. Aí está. Nós temos aqui uma série de concorrentes. Cada um ao seu estilo. Exato. Freestyle. Este bateu também com o maxilar. Este queimou as mãos. É também um dos objetivos do jogo. E este enfim, sabe lá o que queimou. Este aí está, este agora, mais um. Eles divertem-se imenso, eles têm um prazer. Para, ele fez três tentativas. Este aqui quis trepar ao mesmo tempo e foi um desastre. Aí está, um rapaz entre as menores, desafiando a lei da gravidade, e vai bater com toda a força e esmagar os óculos, é o objetivo. Esmagar os óculos contra aquela barreira branca. Vamos ver se consegue. Nem sequer voou. Foi a pique, mas está divertidíssimo. Este não... Tinha que arrasar a fibra de vidro. Este não conseguiu mais, não conseguiu subir o céu da boca. Este partiu um braço, mas conseguiu. Este é tipo kamikaze também. Bom, e agora este, mais um, é talvez das últimas tentativas, não conseguiu. Não consegue, não tem hipótese. Nem pouco está, mais o está o Mancha Negra. Este é o Mancha Negra. Mancha Negra veio de costas para trás e não conseguiu. Aquilo ali é o Monte Branco. E aqui o Everest. Este voltou para trás. A cena voltando para trás. Este também não vai... Não! Quase até já. Quase. Mas caiu na fibra de vidro. Fibra de vidro, aí está. Vamos lá ver se eles conseguem. Ai, não. No queixo! No queixo mesmo, em cheio. Aí está, vamos ver. Este também foi com o queixo. Este foi com o queixo. Vamos ver. Este aqui tentam diversas... Este tropeçou na corda. Técnicas diversas. Está a adorar. Reconhecimento. Aí está. Mais um. Vamos ver. Também não consegue. Faltava-lhe pelo menos 10 cm de comprimento para conseguir lá chegar. Não deu. Tropeçou nos próprios pés. Depois aquilo falta o ar, e normalmente estes concorrentes são asmáticos. São. E depois com esta fibra de vidro as coisas pioram, francamente. Este está arranjadinho. É, está muito arranjadinho. Mas não conseguiu. Não há hipótese. Não há mesmo. Vamos seguir agora para a segunda prova. Para os nenúfares. Para os nenúfares, a segunda prova. Olá. Aí está. Esquerda ou direita, vai por aqui. Vamos embora. Não, este está muito desconfiado. Anda a olhar, cara de amendoá. Vá, esquerda, direita. Olha lá, isto não volta a estar a olhar. Não vale também exagerar. Não, mas estes nenúfares têm um aspecto muito consistente. Muito consistente. Isto, nós relembramos na segunda parte, aqui aos nossos telespectadores, que este, o objetivo deste jogo é atravessar aqui este pequeno rio que está coberto, não, mas cheio de crocodilos e outros saurios, e o objetivo é atravessar o rio, dizia eu, e o problema é que algumas destas pedras, como vocês telespectadores podem verificar, não estão bem fixas. Logo, olha, aquela ali, podem produzir. São as piranhas, que não, os jacarés ainda não tiveram tempo de chegar. Não, mas as piranhas, e ele não se importa. Não se importa. Suicida! Aí está, veio à tona. Lá vai outro. Está completamente com confiança. Dá-me ideia que não percebeu o que lhe aconteceu. Vai ligeiro! Ah,
ai, ai. Este aqui foi em cheio. Ficou sem anca. No mínimo. Sem anca. Este aqui vai limpar-se. Viste o estilo da perna aberta. O passo de balé. É, o passo de balé. Este aqui é mais... mais confiante, é mais velho. Mais velho, mas não. Viste ele a cuspir os dentes? Isto é a água do esgoto ali da zona também. Cuspiu os dentes, convém não esquecer. Este aqui... vai muito bem equipado, reparem, com botas da tropa. Lá vai, devagarinho, firmemente, pé ante pé. De nenúfar, nenúfar. Até... então, e agora? Então, ali na anca para ver se... ai, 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 ai. Então, embora, coragem, lá, coragem. Embora. Vamos, mais uma, este chega. É isto. Ai, sendo. O que é que me aconteceu, reparem? Fica com ar de... ficou com ar um bocadinho inteligente. É. Aqui bateu outra vez com o externo. Cleido, mas tu e deu. E agora vamos ver... este dá uns pulos. Este dá uns pulos. Acho que não vai conseguir também. Mas repara que ele... não, não. Muito bem, sim senhor. Vá, vá, vá. Vamos embora, vamos embora. Esquerda, toma qualquer. Vais ao chão. Ah! Isto não precisou. Não precisou, não. Aí está. Isto está, olha de lado. Estás a ver? Isto é tipo olha de esgalha. Repara, excelente. Isto é uma grande cabalhota. Excelente desempenho. É verdade. Desde correr, repara, olha, repara. Para as piranhas. As piranhas. Tem uma piranha dentro do, dentro do fato. Reparem, está muito passar do Monte Branco. Vamos ver se este aqui consegue ou não. Eu penso que sim. Vai disto! Isto tem um ar muito mais convincente. Muito, muito bem, bom. Sim senhor. E agora vamos ver o seguimento da prova, não é? Vamos ver. Da primeira... consegui, o que é que é conseguiu? Mais? Agora vai para os nenúfares. Vamos ver se consegue. Mas mudou de fato, entretanto, repara que agora é cor-de-rosa o fato. Olá. Arregaça as mangas. Vamos a isto, que amanhã não há. Dois, três... 4. Sim senhor, vai acumulando pontos por cada, por cada rocha que passa. 6 pontos. 7. Vamos lá ver. Ai, ai. Não, muito bem, sim senhor. Sim, senhor. E agora o problema são estas duas pedras. Estas aqui, as finais. Últimas finais. Esquerda ou direita? Que eles mudam a primeira passa na parte. Muito bem, sim senhor. Vitória. E agora vamos entrar novamente. Na prova do labirinto, que nesta segunda parte ainda não vimos. Relembro as regras, que são muito simples. O concorrente vai ter que passar de um extremo ao outro do labirinto. O problema são... sem ser, entretanto, esborrachado pelos mongóis que estão ali a fazer de José Jorge Duarte no meio do labirinto. Exato. Já deslocou o braço pelo menos. Ai, ai, ora, e agora, agora, cortem, cortem, que não podemos não, ver. Não, isto é, são cenas verdadeiramente escandalosas. Aí está a morrer, aí está a morrer. Uma fratura da sétima cervical. E agora continuamos. Muito corajosos estes japoneses, como verificamos. Desclassificado, diz lá. Vamos ver, sim, sim, sim. Vamos ver. Este é o que tiver. Este conseguiu, boa. Coragem. Aí está, um corta-mato, um corta-mato. Vamos embora, vamos direitinho embora. Direitinho aos nenúfares. Lá vai mais uma libelinha. Ora, muito bem, sim senhor, continua. Ah, vá, por aí, isso mesmo. Vamos. Não, se reparar, já é possível ver as pedras que estão mais firmes. Até porque o lago está menos, está mais vazio. Está mais vazio, sim. Porque eles levaram, entretanto, a água toda nos bolsos e as piranhas e... aquilo tudo, exato. Vamos embora. Ah, lá, para a frente. É agora, é agora. Vá lá, salta. Então, não. Temos toda a noite para estar aqui. Mas eu queria que eu fosse para esta, mas eu vou para aquela. Vamos embora! Lá, salta! Muito bem, sim senhor! Não, este concorrente deverá ser desclassificado. Sim, é da frente. Vai, a confiança. Muito bem! Oh! Cai, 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 cai. Vai, então. Sim, segue. Muito bem. Por aí, é sempre em frente. Isso. E agora para a direita, que é para nós nos rirmos mais um bocado. Para a direita. Isso, vai para a direita. Para a direita, não, não. É, yes, sim, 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 sim. Essa. Salta. Ah, deixa prazer. Deixa prazer. Conseguiu, muito bem. Muito bem. E passamos então para a prova do labirinto. Já vê se ele consegue. Os brutamontes vão fazer movimentos com as portas para o induzir em erro. Exatamente. Vamos ver. Vai lá, segue agora em frente. Diferente, isso. Vamos, vamos, vamos. Isso, isso, vai, boa. Muito bem, excelente. Como ele chama, gol, né? Naquela ferradura que está ali à porta. E agora vamos para o jogo da concorrência. Da concorrência, dos pedregulhos. Dos pedregulhos uns aos outros. Ai, lindo, lindo. Muito, muito bem, bem, muito bem. Bem. Muito bem.
Ele conseguiu, está a ter uma performance perfeita. Perfeita. Para veio o toro de betão, de concreto. Chegamos à hora das telas boa. Pronto. Nesta altura... Eu fechei os olhos agora. Nesta altura ele, a coluna, portanto, já tem um disco partido e agora terá o resto dos CDs da coluna partidos até ao fim deste projeto. Sim, e agora temos aqui... Isto é o tiro à hóstia. O tiro à hóstia, aquele, aquele alvozinho que eles têm em cima e que não pode ser destruído. E atingiram, mais uma vez, conseguiram atingir o castelo. Sim, é o segundo concorrente desta noite a conseguir atingir o castelo. O castelo, exatamente. Onde estão os criadores dos jogos. É, agora... E os concorrentes poderão vingar-se livremente dos criadores dos jogos. Isto é o grupo do Indiana Jones e depois deverá estar a Alberta Marques Fernandes para fazer uma entrevista seca ali. Sim, sim, pelo na menos. Saída. Vamos esperemos ver. Que sim. Olha, desta vez não está. Mas não, não está. Não está. Seguimos então para mais um concorrente. Isto vem de roba. Uma espécie de roba. Conseguiu. Muito bem, muito bem. Não são só vencedores nesta segunda parte. Só vencedores. Uau! Vamos embora, acelera. Ah, vá, a correr, olá. A correr, a correr é que nós gostamos. São curiosas as manchas deste macaco. Não é? Bastante curioso. Deste. Macaco, deste macaco. Macaco, o facto macaco. Naturalmente. Bom, lá vai, ele passa pelos nanúfares. Muito bem, como conseguiu, acho que bateu o recorde. Se tivesse passado recorde, toda a vida nos nanúfares e vai entrar diretamente no labirinto. No labirinto dos monstros. Os mongóis estão... Mongóis... Acho que eles comem as vítimas no final, não é? Sim, sim, acho que é um prémio de consolação para os mongóis. Eles sabem, passam ali o tempo todo a abrir e fechar portas. Vamos, continua, continua. Vá lá, tem um lá. Par de gatas no chão, concorrente. Volta para trás. Porque atenção, porque há portas que... Convém dizer aos espectadores que há portas que não se abrem. Pois é. Comem tudo na vida, não é? Sim, sim. E está, golo! Golo! O que é isso, menino? O que é isso? Vamos! Aí está! Ai, ai, o jogo da concorrência, blocos. Lá vai a telenovela. Os blocos! Vamos! Avança vamos, o genérico vamos. Final. Ai, ele queria defender com a cabeça, com a mas cabeça. Não conseguiu. Exato. Aí estão os operadores privados. Aquilo é tipo tremor de terra, eles já vão passando e tal. Está suficientemente alinhado. Isto é o espírito continua, sacrifício, ele não precisava ter caído. São muito rústicos, muito rústicos. E agora vamos ao jogo do... ao tiro ao alvo. O tiro ao alvo, vamos ao convém dizer ao aos espectadores que não sabem que esta tinta é altamente corrosiva. Altamente corrosiva. E portanto, quando atinge os olhos, não é... Não, não queremos dizer mais. Não queremos, não podemos, não aliás, queremos. Dizer mais. Portanto, eles vão atirando, tentando, uns defender o castelo. Outros conquistam. E outros conquistam, não justamente. É esta. Lá vamos para a prova. O terceiro concorrente. Ah, está. Está. Uma técnica bastante interessante de atravessar. É. Não sei se será muito cómoda, não sei como é que ele chegará ao fim. Eu também acho. Disto. Eu acho que, olha, pronto, assim ele chegou. Ele chegou, é o que interessa. O que interessa. Conseguiu mais um que conseguiu passar. Aí está. Até agora. Foram estes os quatro concorrentes que conseguiram passar à segunda fase. Eles agora passam por este túnel. O objetivo é conquistar a fortaleza onde estão os criadores dos jogos. Exatamente. Sim, até agora eles portaram-se muito bem. Eu acho isto escandaloso. É, isto não pode ser. Nós temos que continuar a aumentar o grau de dificuldade porque ainda por cima chegaram quatro inteiros. Ainda se chegassem de cimento um braço, ou menos uma sim, perna, sim, ou cegos. Já era qualquer coisa. O que é que vamos fazer? Vamos acabar com eles. Vamos acabar com eles. Está bem, está bem. Pronto. Vamos ou não? Sim, acho bem forte. Vê se não levas coleque. Cortá-los, serrá-los. Levas coleque. Levas coleque. Serramos ao meio. Toma lá, coleque. Obrigado, mestre. Toma, coleque. Pá, eles agora, os conseguirem, levam uma salva destes dois. Não, estes dois energúmenos vão estar no fundo de um destes alçapões que se vê. Dois deles. E portanto, quando os... Quando o concorrente cá lá embaixo, coitado, ou é com socado eles. Ou leva com uma traca. É, das duas ou matracado ou socado. Aí está, portanto, eles chegaram. E aquelas que têm as cruzes, é onde? Cruzes canhoto, onde eles devem cair. Onde devem cair? Vamos lá ver se isto leva com as matracas ou com ai, olha com as matracas! Escuta! Ouçam! Matracado, diz ali embaixo. Portanto, pobre rapaz. Vem do esgoto, não é? Saem ali daquele esgoto e manda. Vamos ver. Ai! Muito bem, se fosse muito bem. Se fosse muito bem. Falta mais um concorrente. Lá vem do esgoto.
Não, boa, é, muito bem, sim senhor, sim senhor. Ah, mas aquilo ali, atenção, convém dizer que aquilo tem uns espigões ali ao fundo. Tem, tem. E portanto, e saíram, chegaram. Aqueles buracos dão acesso, finalmente, aqui a esta fortaleza que eles ainda terão que conquistar. E aqui está o apresentador que nós conhecemos no início do, do concurso. Este senhor é o Fujimoto. Ou é o Fujikawa? Portaram-se como verdadeiros samurais, mas a prova mais dura ainda vai acontecer. Oh, eu gostei muito de ter participado nesta prova, mas preferia ter levado umas matracadas. Eu queria ter caído no, no buraco do, do, do tipo que tinha as luvas para me bater e eu gostava era de levar os dois ao mesmo tempo. Mas não deu, portanto chegámos ao fim e vamos passar. Arigato. Arigato. Muito bem, vamos então. Vocês dois... Ah, este a pensar, meu Deus, eles vão conseguir conquistar-nos o castelo. Estes indivíduos estão justamente dentro do castelo para... que eles querem defender, aliás, com unhas e dentes. É isso que eles estão... Temos que arranjar maneira deles não chegarem cá. Vá, vão-se embora. Vamos a isso. Desapareçam. Desapareçam. Tratem-lhes da saúde. Também quero ir, também quero ver. Dá-me coleque, dá-me coleque. Eles levam as espadas de samurai. É, para fazerem harakiri no final disto. Sim. Se por acaso não. Se eles perderem. Se eles perderem. Aí está. Bom, e esta ataque! É à noite. Aí está. Este ataque é desferido com aquelas... aquelas pistolas de tinta corrosiva, tinta portanto corrosiva. Isto é uma espécie de ácido sulfúrico, ácido sulfúrico acho que é mandado para, para, para os concorrentes, de uns para os outros, não é? Quem defende. Aí está. E o objetivo é mais mortos. Uma vez estragar aquela, estragar aquela, aquele alvozinho que eles têm à frente dos olhos, aquela, não é? Bolacha. Portanto, é o famoso tiro entre os olhos. Aí está, temos uma panorâmica geral do palácio e os concorrentes estão-se a sair muito bem, reparem. Mas estes também se estão a defender. Só que não têm vantagem, não têm vantagem em número. E repara, eles são mesmo os operadores de câmara e os, enfim, os operadores de, que estavam naquela altura na regi com os mentores de todo este projeto. Sim, sim. Bom, agora isto tem um verdadeiro torpedo. Sim, sim, aquilo não vale, aquilo é, é um bocadinho injusto. Até o Fujikawa tem que fugir. É, mas eles conseguiram. Conseguiram destruir as bolachas todas dos outros concorrentes e ficaram ainda na posse do castelo. E pronto, vamos terminar esta primeira edição de Nunca Digas Banzai, sempre aos sábados à noite na SIC, e o sorriso terrível dos vencedores da emissão de hoje. Os criadores dos propriamente ditos jogos. E vamos recordar, isto é, fica para o álbum Família. Exato, os melhores, parte dos melhores momentos da sessão de hoje. Este aqui já não vê, né? Está certo com aquela tinta, de qualquer forma, continua alegremente. Este é o tal que interessava a corda numa posição menos própria e vê-se a sua expressão de... Este foi aquele que ficou paraplégico depois de ter batido com... Com as cervicais ali no topo. Ai! Este bateu também com as cervicais. Este é um jogo de rei. Este é um jogador de rei. Isto é o número dos nenúfares. Que isto também bateu na nuca, não é? Foi o traumatismo ucraniano. E estes todos são feridos graves. Este aqui foi o que foi mordido pelas piranhas. Repara a piranha. Está a atacá-lo nesta altura. Isto é para mostrar o perigo da fibra de vidro. Quando ele levanta a cara, não são seus cortes. O que é o jogo da concorrência, ele diz venci finalmente. E é então que parte o cóccix nesta altura. Aqui está o jovem. Isto é arte viva. Exato, isto é o jovem estudante de bailado. Bailarino, repara. Lá vai, é linda esta parte. É emocionante. E pronto, vamos para o genérico final. Foi um prazer estar convosco nesta noite de sábado, um sábado mágico. Contamos com vocês para o próximo sábado. Para mais uma edição de Nunca Digas Banzai. Ok.